cá estamos nós de volta, iniciando mais uma edição do nosso Tribuna na Estrada. Estamos gravando o nosso programa de hoje diretamente das nossas montanhas do Espírito Santo. Estamos em Domingos Martins, próximo à Pedra Azul. Agora, este programa você vai conferir só na semana que vem, porque o programa de hoje é um especial do Circuito Caminhos dos Tropeiros, que fica em Batiba, Iuna, Irupi, ali na região do Caparaó. Você vai curtir o programa de hoje com dicas, um roteiro muito bacana, muito diferente para você que curte as coisas do interior, né? A vida rural ligada ao tropeirismo, alimentação também típica, muito bacana, você vai conferir no programa de hoje. E no programa da semana que vem, eu prometo, hein? Um circuito encantador. É, são as belezas de Pedra Azul, as belezas aqui de várias opções de pousadas, restaurantes. Fique ligado na edição do Tribuna na Estrada da semana que vem, porque hoje a gente vai falar de tropeirismo. A gente vai para o município de Batiba e vamos percorrer também o entorno de Batiba. Roda VT. Jerônimo Monteiro, Alegre, Guaçuí, São José do Calçado, Dores do Rio Preto, Divino São Lourenço, Ibitirama, Irupi, Iuna, Muniz Freire e Ibatiba. Estes municípios juntos formam a Rota do Caparaó. Ficam no entorno do Parque do Caparaó, na divisa do Espírito Santo com Minas Gerais. Aqui fica o Pico da Bandeira, o maior da região sudeste, que tem 2.890 metros de altura. Hoje a Estrada Parque facilita muito o acesso à região de quem vem da Grande Vitória. São 120 quilômetros de estrada e quem vem pela 262 pega asfalto até a entrada do Parque do Caparaó. São muitos atrativos na região. Dentre eles, podemos citar o Tecnotruta em Ibitirama. Além do lugar ser muito bonito, nos feriados e finais de semana, o almoço à base de truta é especial. Bem próximo tem o restaurante rural Vale dos Muriquis, um capricho. Patrimônio da Penha, distrito de Divino São Lourenço, é um capítulo à parte na Rota do Caparaó. A história se repete em vários lugares de serra pelo Brasil. Algumas pessoas se encantam com as belezas naturais de uma região e com a energia que dela emana, e decidem fundar ali uma comunidade, digamos assim, alternativa. Uma comunidade que, estimulada pela exuberância da natureza, se propõe a viver em bases sustentáveis e com foco no crescimento espiritual. Isto aconteceu em Patrimônio da Penha e é visível quando se anda pela vila. Como estamos pertinho da entrada do parque, lá vamos nós, rumo ao objeto de desejo mais procurado pelos visitantes, o Pico da Bandeira. Estamos agora no Parque do Caparaó, passamos pela portaria principal e aqui você tem a opção ou de subir de carro, conhecer, vir até esse ponto que a gente está aqui, que chama-se de Lajão, e aqui a gente tem um visual fantástico, você vai acompanhar nas imagens aí, né? Tem área de camping, várias e várias e várias cachoeiras. Há quem goste de acampar e subir de madrugada e ver o sol nascer lá do alto do Pico da Bandeira, né? A gente não vai fazer isso desta vez, a gente só veio até aqui, mas a gente vai mostrar para você também um grande atrativo daqui, que é uma beleza maravilhosa, que é o pôr do sol. Para espanto de muitos que já subiram ao Pico da Bandeira por Minas Gerais, Caparaó é 78% capixaba. Muitos sobem de madrugada para ver o sol nascendo de um dos pontos mais altos do Brasil. Mas você pode optar por ver o pôr do sol igualmente lindo. Quem vai amar você, não vá se preocupar, deixa o destino agir. A região que compõe o circuito do Caparaó Capixaba é uma vitrine de natureza viva. Águas descem das montanhas em cachoeiras e corredeiras de águas cristalinas. São mais de 200 e o maior destaque é a Cachoeira da Fumaça. Fica entre Ibitirama e Alegre e é uma unidade de conservação aberta à visitação,
lindo demais. Descobrir esta rota é descobrir segredos e belezas por muito tempo escondidos e que aos poucos vão se revelando e encantando os visitantes. Belezas raras, únicas, um ar de mistério e muito sossego. Descubra e sinta os atrativos do entorno do Caparaó Capixaba. Impossível não se encantar. De volta do intervalo comercial com aquela dica especial para você que está em busca de uma profissão ou que sempre sonhou em ser um comissário de voo ou é apaixonado por aeronaves. Você pode ser um mecânico de aeronaves, é isso mesmo, ou pode ser um comissário de voo, voar pelo Brasil, voar pelo mundo. Basta que você tome a iniciativa de se matricular na Escola de Aviação Civil Hélio Roberto do Amaral. Já as matrículas estão abertas para os cursos de comissário de voo e de mecânico de aeronaves, hein? Agora as vagas são limitadas, então você acesse logo o site, ou melhor, dá uma ligadinha lá, converse, informe-se sobre os cursos. Uma profissão com amplo campo de atuação, hein? É, e precisando de profissionais capacitados no mercado. Então é a hora, tá? Matrículas abertas, ligue, informe-se. Vamos com novas profissões aí, né? E um mercado de trabalho amplo e te esperando. Escola de Aviação Civil Hélio Roberto do Amaral. Agora, sem mais conversas, a gente volta para a região do Caparaó e a gente volta para o circuito Caminho dos Tropeiros. Cidadezinha de 20 mil habitantes está a 166 quilômetros de Vitória, na região do Caparaó, onde fica o Pico da Bandeira. Ibatiba tem um jeito e um sotaque típicos de Minas, com o friozinho das montanhas capixabas. Inserida no caminho dos tropeiros que percorriam as Gerais, a economia da cidade era gerada pelas plantações de café. Hoje é incrementada pelo agroturismo e pela preservação da cultura tropeira que se espalha na arquitetura, na gastronomia e nos costumes. No Museu dos Tropeiros podemos conhecer um pouco desta importante cultura e tradição de quem colonizou e fundou a cidade de Ibatiba. Muitas histórias são contadas neste museu. Circuito turístico Caminhos dos Tropeiros inclui empreendimentos como pousadas, restaurantes e sítios. Vamos visitar alguns acompanhados por membros do Geturi, um grupo gestor do turismo rural de Ibatiba e representante da Prefeitura de Ibatiba. Se você é do tipo que aprecia um café de qualidade, né? Aquele gostinho de café de roça, num ambiente muito gostoso, acolhedor, no capricho, a minha dica aqui no Circuito dos Tropeiros é o Café Teiro, tá? É na BR-262, no quilômetro 180. Se você estiver a caminho de Minas Gerais, dá uma paradinha aqui. Vale a pena, você vai degustar um café de qualidade, num ambiente delicioso, com aquele gostinho de roça mesmo, tá? Café Teiro é a minha dica de parada obrigatória aqui em Ibatiba.
O Circuito dos Tropeiros tem cultura, tem belezas e tem também educação ambiental com foco em sustentabilidade, né, Denise? Exatamente. O nosso projeto aqui é desenvolver a sustentabilidade, trazendo em parceria com isso as escolas, as crianças, para um projeto sustentável, desenvolver a educação ambiental. As crianças vêm para cá e ensinam, né? A gente pensa no futuro com isso, né? Exatamente. Eles desenvolvem aqui tanto uma palestra primeiro e depois a gente tem atividades tanto de gincanas como de passeio na trilha e também na horta no Projeto Paz, que é um sistema sustentável. A gente entrega a nossa cadeia produtiva desde os carneiros até a horta e voltando com tudo aquilo que a gente planta e colhe aqui para oferecer a eles, entre bolo, sucos, a carne do cordeiro, e assim a gente traz para eles. Então a gente consegue fazer um círculo produtivo dentro da propriedade e mostrar que há condição de se viver com sustentabilidade no meio rural e também agregar valor ao nosso produto. Tá aí, esse é mais um empreendimento do Circuito dos Tropeiros e aqui a gente chega, já é bem recepcionado pela Tieta, né? Que faz parte do ciclo de sustentabilidade também. Com certeza, faz parte, sim. A Tieta, a gente tem não só ela, como a gente tem pavão, pato, marreco. A nossa intenção também aqui é ter um mini zoológico, para que as crianças convivam com galinha, com porco. A gente ainda tem esse projeto, porque as crianças adoram, né? E nós também. Bacana, lindo o seu espaço. Obrigada. É o Sítio Tom Zé. Sítio Tom Zé, né? Estamos abertos aqui, querendo, né? É só entrar em contato com a gente. O telefone está na tela, faça o seu agendamento. Exatamente. Obrigada. Também faltam os atalhos por onde eu passava, pra pescar o lobó e nadar no açude. Falta a velha figueira onde nós se ajuntava, pra ver quem rapelava as bolinhas de gude. Falta a nossa casinha e também o meu baio. Falta o carro de boi e também o carreiro, que seria vovô lá no cabeçalho, manejando o ferrão sem usar o ponteiro. Eu queria meu pai de viola no peito, me ensinando a fazer a primeira de dó, violando sentado num banquinho feito, com facão, martelo, serrote e enxó. No circuito também tem restaurante especializado em massas. Integrando o circuito Caminho dos Tropeiros, na estrada que liga BR-262 até Iuna, encontramos um restaurante, gente. Olha que surpresa que eu tive aqui. Mais um do seleto grupo que deixa a cidade grande, volta para o interior para abrir um negócio, né, Silvia? É isso aí, tô de volta, né? Meu pai é aqui da região, ele é nascido em Irupi. E a família toda, né? Os Filgueira Goulart são daqui. E por iniciativa nossa, assim, a gente veio antes dele, né, que o sonho dele era aposentar e vir pra cá, a gente acabou vindo antes dele. E aí eu montei esse restaurante com a minha mãe, né, especializado em massas, mas a gente inclui muito acompanhamento regional. Pratos à base de carne seca, carne de porco. Carne de porco. Na banha, né? Na banha, na lata, que eles chamam. E cordeiro também, o pessoal gosta de carneiro, de cordeiro. Acho que você teve já a experiência de conhecer lá a linguiça de carneiro. Sim, delícia. Agora, a Silvia é mais uma, né, das pessoas que a gente encontra que vão estudar na cidade grande, voltam para o seu domicílio e está trazendo seu marido publicitário também para a região agora, né? Já veio de Malicuia, a gente já está morando aqui, já tem 4 meses. E adaptação 100%. E abraçaram o circuito, né? Abraçamos o circuito. Antes de inaugurar o restaurante, a gente já tinha, né? Já estava se envolvendo para conhecer direitinho, né? O perfil, as características do circuito. E estamos juntos. Aí eu fiquei muito feliz, surpresa, porque a gente já fez alguns trabalhos juntos. A Silvia trabalhou muito tempo na Samarco e a gente, né, fez viagens juntas. Inclusive, cheguei aqui dei de cara com a Silvia, aqui, ó, a caráter. Um restaurante gracinha, como ela falou, especializado em massas. Então você que vem conhecer o circuito ou que vem para a região, dá uma paradinha que funciona mais à noite, né, Silvia? É, a gente está funcionando quinta, sexta e sábado à noite, a partir das 18h. E a gente já está com o almoço Ítalo Caipira aos domingos, a partir do meio-dia.
Da próxima a gente vem para almoçar com você. Com certeza. Hoje a gente está corrido. Estão convidadíssimos. Parabéns e sucesso. Obrigada. Para nós. Aqui no Passione e também outros empreendimentos do circuito, a gente encontra um produto, gente. Poubel, aqui ó, tomate seco. Quem é que não gosta de tomate seco? Inclusive distribui para restaurantes também, né, Poubel? Exato, eu estou atendendo a região aqui do lado de Minas e o lado do Espírito Santo, a Grande Vitória também. E algumas coisas e eventos que eu venho participando, na Sabores da Terra, vocês me encontram sempre lá, não é mais Cotu. E nossos produtos estão lá. E o que é isso aqui? Lichia? É, essa é a polpa da lichia em calda. Ela foi feita para uma sobremesa melhor para vocês. Acompanha carne, massas, pratos, né? Ou com sorvetinho também? Sorvete, com sorvete de creme. A melhor sobremesa que é uma delícia. Lichia todo mundo conhece, é uma delícia, né? Então é uma maravilha. Não, eu tenho que experimentar o tomate seco porque eu sou apaixonada. Inclusive, se você tem um restaurante e está precisando de um fornecedor de tomate seco, é só dar uma ligada pro Poubel aqui, né? Exatamente. A gente tem o nosso circuito, que tem o nosso site, tem um link lá, vocês podem entrar e podem entrar em contato diretamente com a minha água indústria artesanal, que é pelo telefone 28, né, 99969616. E o meu e-mail para o contato direto, marcos@micron.net.br. A gente está lá no município aqui de Ibatiba, Água Indústria, né, no circuito Caminhos dos Tropeiros. Estamos aí para atender vocês. Pode ir falando. Lindo lugar, hein? A gente está chegando em mais um empreendimento do circuito, restaurante Vovó Rosinha. Restaurante rural, né? Aquela comidinha no fogão a lenha, foi um dos primeiros empreendimentos a fazer parte desse circuito. A gente vai conferir agora. Muitos espaços funcionam em antigas fazendas de café, erguidas entre o final do século XIX e meados do século XX. Em muitas é possível acompanhar a lida diária, sem contar a presença dos antigos tropeiros que contam emocionados suas próprias histórias. Ah, mas eu vi que chegou um tropeiro aqui. Vou conversar com ele. Como vai o senhor? Tropeirando ainda ou não? Não, agora não. Agora acabou os burros. Ai, meu Deus. Agora eu burro agora. Só para passear agora, né, prefeito? É. Mas o seu município tá lindo, tá aí o agroturismo acontecendo. Tá acontecendo. Não tá muito lindo que o tempo tá bom, né? A chuva, vou falar, né? Que tá ruim, não, tá bom, tá ajudando nós. Agora, tem saudade do tempo de tropeiro? Ah, sempre tem, né? As coisas que acontecem na vida da gente, não esquece, né? Por muito difícil que foi, mas era bom. E o senhor transportava mercadoria? O que o senhor fazia como tropeiro? Ah, eu puxava batata, milho, feijão, puxava tudo quanto é coisa. Vida difícil, até né? Até tábua de soalho eu puxava na tropa lá do Imbiruçu, do seu tio, puxava para aqui. Eu puxava tudo. Tempo bom? Eu achava bom, não sei se é porque eu era forte, né? E hoje a gente acha tudo. Hoje o povo acha tudo difícil, tá tudo fácil, estão achando difícil? É outro tempo, né, prefeito? É outro tempo. Falou a verdade. Eu conversei agora, não foi com o prefeito, eu conversei que foi com o tropeiro. É, isso mesmo. Pode falar. E continua assim, naquele ritmo tropeiro até hoje. Na simplicidade. Porque eu saí da tropa, mas a tropa não saiu de mim. Sabe quem mandou um grande abraço pro senhor? Meu pai. Seu pai é o? Chiru do Sul. Chiru do Sul, ai, ai, ai. Não só mandou um abraço, não mandou só um abraço, não. Aqui, ó. Ele mandou, foi o DVD novo pro senhor. Tá aqui, o CD e DVD. Aqui, incrível. Tô conversando, tô pensando pra lembrar. Gente, eu conheço a pessoa de algum lugar. Mas é quando eu já cantei, bati, baixei. Cantou muito. E continua cantando, né? Continua, graças a Deus. Isso, então tá beleza. Que delícia, né, gente? Pode, gente. Prazer em encontrar o senhor. Prazer é meu, ué. Tá convidado pra almoçar com a gente, bom? Vamos almoçar. Comida da vó Rosinha. Isso, e muito boa. Antes de almoçar, vale a pena prosar com a dona da casa. Ô, vó! Vem cá, vó! Vocês acreditam, gente, que ela tá com vergonha do fogão dela? Sabe por quê? A gente veio durante a semana. São poucas pessoas para almoçar, então ela fez pouquinha comida. Vem cá, vó. Mas eu sei que o seu fogão fica, ó, lotado e o seu salão mais lotado ainda, porque eu já vim aqui outra vez e a sua comida é de um tempero. Obrigada. Que fofa, né? Essa é a famosa vovó Rosinha. Vocês conheceram aí, viram já as imagens do empreendimento, crescendo cada dia mais. Eu vim aqui logo que vocês
inauguraram, vocês trabalhavam só na casinha ali do lado, né? Isso, na cozinha lá, a primeira cozinha que fez, né? E foi vindo gente, foi vindo gente, foi vindo gente, vai crescendo e ampliando. Foi ampliando e hoje já tem espaço para acolher quase 500 pessoas. Que maravilha, resultado de muito trabalho, né? Muito trabalho e dedicação. Fica com vergonha do seu fogão, não, vó? Olha que gostosura. Pouca qualidade, pouca quantidade, mas qualidade de comida. Acredito que sim, né? Verdade. Bacana, gente. Essa é mais uma opção desse circuito que a gente está mostrando para vocês. Agora a gente vai se deliciar com o seu temperinho. Bom almoço. Vambora? Bom apetite. Obrigada, vó. Seguindo no circuito Caminhos dos Tropeiros, também encontramos a Mata da Onça Lazer e Eventos, que aluga alojamentos para grupos, com salão de eventos e área de lazer. Com agendamento, abre todos os dias. Fechando o circuito, indicamos uma pousada, Chácara 3G. Fica pertinho do centro, com apartamentos bem montados e no capricho. Aluga também para grupos. Este destino tem um diferencial para quem gosta de agroturismo. O tropeirismo é a base para a composição dos atrativos. Caminhos dos Tropeiros é para reviver, viver e aventurar-se nas trilhas e sabores deste agradável destino turístico rural. Por hoje é só, hein? Semana que vem tem mais Espírito Santo, circuito Encantos de Pedra Azul com muitas novidades, hein? Fique ligado no Tribuna na Estrada da semana que vem, eu vou estar aqui te esperando. Um grande beijo, uma ótima semana, até lá. Tchau, tchau.